Fala, atiradores! Tudo bem com vocês? Hoje eu quero falar um pouco sobre os nossos vídeos de análises de chumbo, né? Então, quero mostrar para vocês aí como que a gente está fazendo isso, e da onde que surgiu isso, né? Deixa eu dar uma palhinha aqui. Então, a gente já fez, né, testes analíticos dos chumbos. Fizemos aí bastantes agrupamento. E descobrimos aí em cada cano qual que foi o chumbo ideal, né, de cada fabricante, né? Por exemplo, chumbo Slug da Rex, qual que foi a gramatura ideal para o cano da M22? Chumbo Slug da Monster, qual que foi a gramatura ideal para o cano da Fiora, por exemplo, né? Fizemos com todos os canos que eu tenho aqui. Surgiu-me a necessidade de dar uma nota para cada chumbo, né? E essa nota está relacionada a alguns aspectos do chumbo, que é a padronização dele com relação à gramatura, a padronização do chumbo com relação ao diâmetro, né, que interfere muito na precisão, né, na constância entre os disparos. E por que não a gente avaliar o padrão do acabamento do chumbo, né? Então, esse foi um dos critérios que eu levantei aqui na nossa tabela. Fiz uma tabelinha aqui, ficou bem bacana, para a gente sair com uma nota final para cada fabricante, né? Então, assim, não é a minha opinião, né? Gosto sempre de deixar claro que eu não tenho opinião qual que é o cano que agrupa bem, qual que é o cano que não agrupa bem. Não tenho minha opinião qual que é o chumbo que tem uma avaliação melhor e outra pior. Então, isso tudo está definido por cálculos aqui, totalmente isento da minha opinião, ok? Então, deixar bem claro isso. E eu quero mostrar para vocês uma prévia aqui de como a gente faz esses testes, né? Como que eu seleciono cada chumbo para a gente fazer o teste, tanto de balança quanto o teste com o micrômetro. E inserir os dados no, no, na planilha do Excel para posteriormente a gente ter um output aí da nota da avaliação final, ok? É isso aí, quero mostrar para vocês então esse detalhe aí. E na sequência dos outros vídeos aí para frente, eu vou somente mostrar o resultado, né? Dar uma prévia de cada valor que a gente conseguiu encontrar. E a nota final, ok? Então vou aprofundar mais nos detalhes nesse vídeo aqui. E nos outros a gente faz aí mais rápido um bate-papo mesmo das entradas e saídas dos dados aí, ok? Ok, pessoal. Então esse aqui são as nossas ferramentas principais, né? Temos aqui o micrômetro, que ele mede de 0, de 0 a 25 milímetros, né? Uma precisão de 0,001 milímetro, ok? Muito preciso, top. E a nossa balancinha, né? Nossa balancinha digital, balança de precisão essa, que ela mede uma precisão aí de 0,01 grains, ok? Precisão muito top aí para o que a gente está fazendo aqui. Então, a princípio, a gente tem vários slugs aqui que a gente está fazendo os testes, né? Alguns a gente já fez. O slug da Monster a gente vai repetir os testes. Mas temos aqui o slug FG, né? Slug Freire Guerra. Um abração para o nosso colega lá que nos ajudou, né? O Monster também, né? Abração lá pro Magno. A gente já fez alguns testes, eu vou ter que acabar refazendo aí com a pré-câmera, né? Então a gente vai refazer alguns testes com a pré-câmera aí. A gente tem os slugs aqui da Rex. Primeiro vídeo já tá lá no canal com o agrupamento da M22, né? Ficou bem bacana aí. E a gente vai fazer aí todos eles com o cano da M22, com o cano da Fiora, com o cano LW também. Ok? Quem sabe aí no futuro vamos fazer com a PR também, PR900W, né? E temos aqui os slugs da JJ, nosso querido Júnior lá de Indaial, nos disponibilizou aqui também. Os slugs JJ, a gente vai estar fazendo na sequência aí também os vídeos, né?
de agrupamento e o teste analítico aí de padronização desses chumbos, ok? Então, aproveitando aqui, deixa eu ver onde é que eu tava. Eu tô no meio de alguns testes aqui, resolvi fazer o vídeo, então a gente já entrou com todos os dados do Slug Monster, a gente já tem a nota final. E deixar bem claro aqui que a intenção não é comparar chumbos, né? Não é comparar fabricantes. Cada fabricante tem sua particularidade, né? Cada fabricante, pelo que eu vi, tem uma proposta. Então isso é bem peculiar. A avaliação, na verdade, é o cliente final e quem dá, né? A gente só tá mostrando aqui para ficar um pouco mais explícito para o pessoal comprar seu chumbo ideal aí. Então, com relação ao teste de balança, né? O que que a gente costuma fazer? Por exemplo, a gente tem aqui o chumbo JJ, né? E a gente tira algumas amostras aqui. A gente está fazendo a amostragem de 12 chumbos, né? Então, eu pego aqui o chumbo em questão, sem colocar a mão no chumbo, porque a própria gordura da mão aí, suor, né? Ele acaba interferindo. A gente faz uma amostragem do chumbo, né? Espera estabilizar. Tô encostado aqui na balança. E a nota na tabela. Primeira gramatura encontrada aí foi 23,22. E a gente vai para o próximo. Pega outro chumbo, mede a balancinha. Se eu não tenho muita confiança, eu repito o teste, né? 23,20. Mais um chumbo. Eu tento deixar bem no centro da balança. 23,22. Teste bem simples, o principal aqui, o procedimento que é realizado. Então, tem que ter muita perícia aqui para identificar, né? Porque é identificar o valor que você vai extrair do teste. Porque esse é um teste que tem muitas interferências, né? Então tem que ter muito muito feeling, muita sensibilidade para realizar, porque dependendo, por exemplo, aonde você coloca o chumbo no, no Na balança, isso interfere no resultado, né? Se você pegar o chumbo, isso vai interferir no resultado também. E também, não só no teste de balança, né? Mas no teste de diâmetro com micrômetro, isso também é muito sensível. Vou mostrar para vocês aqui também. Então, pessoal, o teste do micrômetro, como que eu costumo fazer, né? Eu uso chumbo já ao contrário aqui. Então a gente vai ligar o micrômetro. Nesse caso aqui, como ele estava aberto, né? Eu gosto de verificar o zero, né? O ajuste de zero, sendo que ele tem um limitador aqui, né? 0 mm, tranquilo. Vou abrir ele aqui nos 5,5 para poder pegar o chumbo, né? Então eu venho com ele. Porque dependendo aqui a posição que você pegar o chumbo, né? Se você tiver com ele inclinado para qualquer direção, isso vai interferir no teste. Então, por isso que eu costumo deixar ele nessa posição, em pezinho, para mim poder pegar o chumbo aqui sem essa interferência, né? Então, a gente faz o aperto dele, 5,534. E se eu tiver dúvida, eu repito o teste. 5,537.
e acho um ponto aqui que eu considere que esteja satisfatório, né? Ou seja, que tenha maior repetibilidade. 5,537. Então, esse é o valor que eu vou digitar lá na planilha, ok? E a gente vai alimentando aqui nossa planilha com os dados, né? E assim a gente tem alguns cálculos aqui de classificação, né? Onde eu extraio aqui o padrão da massa, né? Que seria a gramatura. Eu extraio o padrão do diâmetro, que seria o teste do micrômetro. O acabamento é uma avaliação visual que a gente faz, né? E a matéria-prima, né? Que é dada pelo fabricante, né? Qual que é a pureza do chumbo. O preço é uma das classificações aqui também, né? Que é muito importante. E cada uma dessas variáveis, elas têm um peso distinto, né? Que eu vou, com certeza, né, usar esse peso para todos os fabricantes, né? Assim a gente extrai uma nota aqui de 0 a 10, como avaliação final para uma gramatura específica. E a gente tem outra classificação aqui para outra gramatura, né? A gente sorteia aí duas gramaturas de cada fabricante e faz esse teste para duas gramaturas distintas de cada fabricante, né? Para entender aí qual que é a diferença também entre as formas, né, que pode haver. A partir dessa avaliação final de cada forma, a gente tem então uma média da avaliação final das duas formas, né? E daí a gente extrai aí a nossa nota final pro chumbo de cada fabricante. Planilha ainda está em evolução aí, né? Mas acredito que eu já cheguei nos cálculos finais aí, para a gente poder partir para a avaliação de cada fabricante de chumbo aí, ok? Então é isso aí, galera. Esse é o vídeo. Obrigado aí pela visualização, pelos likes, né? Muito importante, deixa aquele like, né? Compartilha o vídeo com seus grupos, com seus amigos. E se inscreve no canal, quem tá de passagem aí. Um forte abraço e até mais.